Boa noite, pessoal. Eu sou a professora Franciele e quero agradecer ao professor Bruno por me convidar e a Uni Andrade por me convidar para falar um pouco com vocês sobre estratégias de marketing, né, o que a gente deve fazer e como a gente pode trabalhar, né, nesses tempos de pandemia, né? Primeiro, a gente tem que lembrar que o marketing, ele trabalha com três elementos, né? Ele avalia o cenário mercadológico atual para trabalhar com estratégias, né, para desenvolver a empresa, para colocar a empresa no mercado. Ele busca entender, né, o comportamento do consumidor, destacando o que é importante para ele, quais são os desejos e as necessidades desse consumidor, seja nos tempos que estamos vivendo agora, né, da pandemia ou em qualquer outra situação, para assim desenvolver estratégias de marketing que se relacionem, né, com o cenário mercadológico e com o comportamento do consumidor, que é o público-alvo da organização. Então, primeiro a gente tem que lembrar o que é marketing, né? O marketing, ele é o processo de atração, conversão e retenção de clientes por meio da geração de valor sobre um produto, serviço ou marketing. Então, ele tem como função compreender o mercado, os consumidores, como eu falei, para criar um relacionamento valioso e gerar lucro para as organizações. Então, o marketing, ele não é apenas vender produtos e serviços, ele é também gerar valor, né, para o consumidor, para que esse consumidor compre, né, os produtos e os serviços da organização. O marketing, ele vem evoluindo, segundo Kotler, desde ele inicia-se, né, a sua inserção na Revolução Industrial, desde a Revolução Industrial, a partir do marketing 1.0, e chega nos dias de hoje no marketing 4.0. Quando a gente fala em marketing 1.0, a gente diz que o foco principal do marketing, né, naquele momento da Revolução Industrial, era vender produtos, desenvolver, né, esses produtos para vender para o consumidor. E a proposição de valor era quase inexistente, porque era uma questão mais funcional do que outra função, outro valor para o consumidor. E quando a gente fala em interação com esse consumidor, não há uma interação tão forte quanto nos dias de hoje. Passando para o marketing 2.0, a gente passa a avaliar estratégias a partir da satisfação e da retenção desses consumidores, né? E é a partir desse momento que se tem a tecnologia da informação e as empresas começam, né, a buscar a diferenciação dos produtos e serviços que elas oferecem. E a proposição de valor, além de ter esse aspecto funcional, passa também a tentar compreender a questão emocional do consumidor. E aí, do marketing 1.0 passa a ser uma questão, né? Quando no marketing 1.0 era um relacionamento, uma interação mais transacional, no marketing 2.0 passa-se a ter uma característica mais relacional na interação com o consumidor, né? Então, as empresas buscam se relacionar com o consumidor, né? Principalmente a partir do boom das tecnologias da informação. Depois de um tempo, né, aí com a maior expansão da tecnologia, surge o marketing 3.0, segundo Kotler, que busca evidenciar os valores da empresa com base principalmente nas questões da sustentabilidade, né? Então, o conceito do marketing passa a focar a questões voltadas aos valores, né? E essas proposições de valor vão além do funcional e do emocional e buscam também conectar a empresa com, digamos assim, o espiritual do consumidor, né? Com que, além de questões que entreguem a função e a emoção, também entreguem a mente do consumidor, que se relacionem com a mente do consumidor. E a partir do marketing 3.0, a gente consegue avaliar a empresa como uma forma de colaboração mútua, né? A empresa colaborando com muitos consumidores. Já que é o marketing 4.0, segundo Kotler, é o marketing que a gente está vivendo agora. Por que que é o marketing que a gente está vivendo agora? Porque ele busca,
né, através principalmente dessa expansão da tecnologia com a questão, né, da conectividade móvel, a existência dos smartphones, dos tablets, de tudo que a gente utiliza, né, enquanto consumidor, ele busca desenvolver um vínculo mais afetivo para o cliente se torne o maior defensor da marca dentro das redes sociais, né? Eu imagino que vocês, como consumidores, alguma vez já foram olhar algum comentário sobre alguma marca, algum produto, algum serviço que nas redes sociais, né? Seja no Facebook, no Instagram, de viagem, no TripAdvisor, até mesmo no Google, que hoje, né, a gente pode postar lá na página do Google da empresa o comentário se você gostou ou não do serviço que a empresa oferece para você. Então, aqui a gente trabalha mais com uma questão de conectividade móvel, né? Essa conexão que os consumidores têm com a marca é quase instantânea. É uma questão de experiência, como que a gente experiencia essa marca. E é uma questão mais social, porque a gente hoje, enquanto consumidor, a gente trabalha, não gostou, automaticamente a gente quer postar numa rede social. Ou gostou muito, a gente vai lá e posta, né, na nossa rede social. Então, nessa questão, o marketing, o conceito dele passa a ser uma abordagem do marketing conectado, tanto online quanto offline, integrado. Então, quando a gente trabalha as estratégias de marketing, a gente tem que pensar não só no mundo offline, né, naquele mundo que a gente vive fora da internet, as empresas vivem fora da internet, né, mas também no mundo online, que é o que a maior parte dos consumidores está vivendo hoje, né. A gente vive conectado, a maioria das pessoas vive conectada. Tem pessoas que vivem conectadas até o dia inteiro, às vezes, mais do que o saudável. Então, a gente tem que pensar no que essas pessoas estão consumindo da nossa organização nessas plataformas online. Então, a proposição de valor desse marketing 4.0 foca na questão de valores da empresa, inclusão social, porque hoje a gente quer empresas que foquem, né, essa questão de incluir socialmente, se incluir socialmente em causas sociais, e também que tenham valores fortes que envolvam, né, a questão de valores, dos nossos valores, né? A gente quer consumir empresas que tenham valores parecidos com a gente, né? Hoje nas redes sociais é muito fácil, né, a gente cancelar marcas, pessoas, porque elas não se relacionam, né, com os valores que a gente tem. Então, quando a gente fala em interação com o consumidor, hoje no Marketing 4.0, a gente tem uma questão de colaboração e cocriação, ou seja, nós, enquanto consumidores, colaboramos com a marca e esperamos que a marca nos escute e cocrie, né, se inspire nas nossas ideias, nas nossas opiniões, para desenvolver produtos e serviços que sejam mais parecidos com a gente. Então, a gente tem que trabalhar, lembrar que os objetivos de marketing, né, não é só vender, né, um dos principais objetivos é vender mais. A gente sempre tem o que que o marketing faz? Vender. Mas não é só isso, né? Claro que o principal, um deles é vender mais, que é o papel do marketing, é preparar essas estratégias, né, que atendam às necessidades dos clientes, aumentando, né, as chances e os sucessos da venda, e os sucessos de venda. Então, o que que a gente quer? Toda empresa quer lucrar. Então, o marketing, nós, enquanto gestores de marketing, queremos vender mais e utilizamos essas estratégias para vender mais. Outro objetivo é fidelizar o cliente. E por que fidelizar o cliente, né? Porque a empresa, ela deve continuar sempre próxima ao consumidor, para que esse não se esqueça da sua marca. E hoje, com as redes sociais, né, às vezes a gente clica uma vez numa roupa que a gente quer ou num celular que a gente está interessado, e aquela informação sempre vem, às vezes até massacrante, e sempre está aparecendo para a gente. Isso não é uma forma de fidelização, obviamente, mas é uma forma de te deixar, né,
de aumentar a sua visibilidade frente ao consumidor potencial, frente a seus consumidores potenciais. Porque no momento que ele, por exemplo, você aumentando a sua visibilidade, né, nas redes sociais ou em qualquer outra situação, você pode, após ele, se você conseguir conquistar esse cliente, né, transformar ele em um potencial para um cliente real, você pode fidelizá-lo, né, a partir do que trazendo diferenciais que outras empresas não têm. Muitos clientes reclamam, né, que não se fidelizam a determinadas marcas, determinados produtos, porque devido ao pós-venda, né? Quem comprou quem tem carro, quem não tem, ou familiar que tenha carro, sempre reclama: nossa, eu fui muito maltratado, não fui bem tratado no pós-venda do meu carro, eles cobram demais. Ou comprou um celular e o celular deu um problema, e foi na assistência, e a assistência falou: não posso fazer nada, né? Eu comprei um computador e o computador deu problema, não foi mau uso. Então, pós-venda é uma questão, é um dos principais pontos para se fidelizar o cliente. Então, o que trabalhar, por exemplo, nesse pós-venda, porque eu aumentei a visibilidade com as estratégias de marketing, o meu cliente veio comprar, e o que eu faço depois, né? O que eu faço para ele continuar comprando meus produtos? Tem empresas que trabalham muito bem com pós-venda e conseguem fidelizar o cliente. E trabalhar, né, com a questão de compras recorrentes de produtos e serviços. Um exemplo, né, que a gente tem de angariar o cliente e fazer com que ele não saia é o Nubank e até mesmo a Netflix, né? Ultimamente eu ando vendo online algumas reclamações da programação, mas o cliente que entra na Netflix, se torna cliente da Nubank, ela se sente tão bem naquele ambiente, né? Se sente tão bem-vindo que ele fideliza e traz mais clientes, né, para a empresa. Outro objetivo do marketing é gerenciar uma marca. E o que isso significa, né? É construir com o cliente, é construir, né, uma imagem da marca na mente do consumidor. Ou seja, a gente, através das estratégias de marketing, vai sempre lembrar, né, daquela marca, daquele produto ou daquele serviço. A gente tem que ler um exemplo. Não sei se todos procurem no YouTube uma estratégia de marketing da Nissan, a propaganda dos pôneis malditos. Aquela propaganda viralizou na época, né, faz um tempo, e se tornou e fez com que a Nissan angariasse muitos clientes, né? E a música, né, viralizou e você conseguiu a Nissan conseguiu trazer clientes e gerenciar a marca e transformar a marca, né, num diferencial a partir da propaganda. Então a gente tem que para gerenciar uma marca, a gente tem que estar positivamente na mente do consumidor, né? Em marcas que trazem questões negativas para o consumidor, a gente, como empresa, não quer ser lembrado negativamente, mas quando a empresa consegue viralizar de modo positivo, é porque aquela estratégia que ele se desenvolveu conseguiu, né, tornar tangível os valores e os propósitos que a organização tem e sempre vai ser lembrada na mente do consumidor. Outro objetivo do marketing que a gente deve lembrar é a questão de construir boas relações. E essa questão de construção de boas relações hoje, né, principalmente com as redes sociais, é muito importante. Porque o consumidor, antigamente, ele não tinha uma relação tão direta com a empresa, né? Hoje a gente tem o Facebook, a gente tem e-mail, a gente tem várias formas de falar com a empresa, até mesmo o WhatsApp, se a empresa te fornece um WhatsApp, para você reclamar, por exemplo, sobre algum problema que você teve com seu produto ou serviço. Então, se você, enquanto empresa, né, não
está disposto a responder ao seu cliente, a construir uma boa relação com ele, a respondendo, né, as reclamações, respondendo as questões que eles têm nas redes sociais, até mesmo no SAC, você destrói, né, as relações que você tem com o cliente. E para construir boas relações, demora, é um processo demorado, porque quando a gente fala, né, no gerenciamento de marca, principalmente com as redes sociais, e nessa construção de boas relações, um deslize da marca, né, pode ser até mesmo fatal, né, para a organização se recuperar depois. Mais para frente eu vou trazer uns exemplos, né, do que aconteceu agora na pandemia, uns exemplos de marcas, outros exemplos com pessoas que se transformaram em marcas, para vocês entenderem essa questão de se construir, né, boas relações. Então, a gente, enquanto organização, a gente precisa estreitar os laços com o público-alvo. Mas esse estreitamento de laços, ele tem que ser positivo, né, tanto para a gente quanto empresa, quanto para o nosso consumidor. Então, por exemplo, se tem aquela reclamação no Facebook, mas você, será que eu respondo? Tente responder. Sempre de maneira assertiva, ou seja, de maneira que você entenda, né, o seu consumidor, diga, entendo sua preocupação, mas aconteceu isso, né? Se desculpando pelos erros e tentando que essa relação que você vem construindo com esse consumidor se torne cada vez mais forte. E um outro objetivo do marketing é educar o mercado, né? E o que é o educar o mercado? Hoje em dia a gente tem, né, vários blogs relacionados com as marcas, grandes marcas, né? E esses blogs, eles vêm trazendo informações ou produções de conteúdo que educam determinado mercado a respeito dos produtos e serviços que aquela empresa vende, né? Por exemplo, um banco que tem o blog dele sobre finanças, né? Um hotel que tem um blog sobre serviços hoteleiros, um restaurante que fala sobre a experiência de consumo nos restaurantes. Então, você, a partir do você tem uma empresa, e a partir das estratégias, da noção do que você tem do seu negócio, você passa a educar o mercado a partir da sua própria realidade, trazendo conteúdo da sua realidade, ou até mesmo de outras realidades do mercado, para educar o seu consumidor quanto ao seu produto e serviço, né? E também para mostrar que aquele produto ou serviço que eu estou vendendo é útil, né? E então, se você comprar meu produto, ele vai resolver determinado problema. Ou se você, por exemplo, se você comprar a previdência privada, ele vai te resolver tais problemas, né? Explicar para o consumidor o que é os produtos e serviços que você está vendendo a partir da produção de conteúdo, né? Não só das pessoas vendendo, por exemplo, no banco, né, a previdência. Então, você vai educando o seu consumidor a respeito do que você tem como produto e serviço na sua cartela de produtos, né, para o consumidor. Ali o Eric perguntou do marketing de conteúdo, né? Se ele seria útil, sim. É o nome dado para produção em blogs, né? O marketing de conteúdo. É você criar, produzir conteúdo para o teu consumidor, para que ele se eduque, para que ele consiga, como posso dizer, entender o que você está vendendo. E além do blog, você pode ter um conteúdo no LinkedIn hoje, né? Muitas pessoas. Empresas trabalham com LinkedIn, pode até ser no Facebook, várias outras formas de produção de conteúdo, né? Então, esse é o nome que se dá, né, para educação no mercado, a questão do marketing de conteúdo. A questão também a gente tem, dentro das estratégias de marketing, acho que todo mundo, quem já estudou marketing, né, ou quem ainda não estudou, e tem interesse, a gente sempre vai ouvir falar dos famosos 4 Ps,
né, os quatro P's do marketing, que eles são considerados elementos básicos, né, para construção da estratégia de marketing. E por que que eles são considerados elementos básicos para estratégia? Porque eles são usados para aprimorar, né, o negócio, e eles são usados para aprimorar o negócio a partir da perspectiva do público-alvo, né? Então, o primeiro P do marketing é o preço. O preço faz relação ao que, o quanto, né, você vai, o valor que você, não, o valor monetário, né, que você vai dar para aquele teu produto. Então, ele é variável, né? Então, a gente tem que trabalhar, sempre trabalha no preço, a questão do preço fixo com o lucro. E quando a gente fala, né, no preço, ele deve ser atrativo para o público-alvo. E o que isso quer dizer? A gente tem que analisar nosso público-alvo para saber se aquele preço que a gente está trabalhando é adequado para o nosso público, né? A gente não vai vender uma bolsa Louis Vuitton, por exemplo, muito barata, sendo que a marca é uma marca de luxo, né? Qual é o público-alvo que eu quero alcançar, né? O que eu quero trazer para minha empresa. Então, a gente sempre tem que lembrar que esse preço ele deve ser atrativo para o público e também deve trazer um lucro para a empresa. Então, a gente tem que analisar tanto o nosso público-alvo quanto os nossos objetivos, né, enquanto organização. É o único, né, dentro dos conceitos dos quatro P's, ele é o único que gera receita para a organização, né, das estratégias, porque ele é o que o quanto o teu consumidor vai pagar. Então, por exemplo, se você faz um preço muito elevado, o teu consumidor talvez não compre, porque é o preço fora da realidade dele. Ele até pode ter interesse, mas o público que ele está trabalhando não é o que ele quer. O que você quer, e ele também acha que tá o valor além do necessário, né? E a gente tem que trabalhar a questão do custo, lucro, prazo e desconto, né? No preço, a gente sempre tem esses quatro elementos. E esses quatro elementos, né? O custo, quanto custa para mim, enquanto empresa, fazer esse produto, por exemplo, ou quanto custa para mim entregar esse determinado serviço para o meu consumidor, por exemplo, no caso do restaurante, né, vocês podem procurar na internet, é sempre o valor quanto custa para que o chefe de cozinha faça aquele prato que custa R$ 150. Então, ele teve aquele custo para ele ter o lucro dele, né, ele vai fazer a conta para que ele possa ter, além de pagar o preço, né, dos insumos, também ter lucro no final das contas. O prazo, a questão tipo de pagamentos, né, quando a gente fala em organizações, a gente tem que lembrar que o marketing está dentro da organização, é um dos elementos que devem ser trabalhados na organização. Então, qual o prazo dos meus fornecedores e que prazo eu posso dar para o meu consumidor pagar, né, o meu produto ou serviço. E desconto, eu posso trabalhar com descontos, né? Hoje com a alta do dólar e com a questão econômica do país e do mundo, a gente está vendo que os descontos estão meio, quando a gente vê um desconto, já, nossa, né, a gente já fica até feliz. Mas quando, por exemplo, a Black Friday, né, que as empresas, elas buscam nesse dia dar o desconto o máximo possível para os clientes. Então, quanto de desconto eu posso chegar, né? Até que ponto eu posso chegar no desconto para o meu consumidor, né? Hoje eu posso dar desconto para o meu consumidor ou eu não posso, né? Eu tenho que cobrar o meu consumidor o preço real, eu posso ainda, né, dar aquele desconto quando ele pede, né? Então, o preço, ele trabalha com esses elementos. Quando a gente fala, o segundo P do marketing é a praça. E a praça, ela faz relação aonde a você, enquanto organização, vai ofertar o seu produto. Ou seja, em que lugar, né, você vai ofertar determinado produto ou serviço. Voltando àquele exemplo do restaurante, né? Você é um restaurante de
Você quer pegar seu público-alvo são pessoas, né, de alto poder aquisitivo. E aqui, por exemplo, em Curitiba, os bairros que as pessoas de alto poder aquisitivo estão presentes é no Batel, né, e cercanias e ao redor. Onde você vai colocar o seu restaurante, se você quer um público-alvo de alto poder aquisitivo no Batel, porque é ali, né, onde estão os seus clientes, seus possíveis consumidores. Claro, tem pessoas de alto poder aquisitivo em outros bairros de Curitiba e região? Tem, mas a maior parte do seu público-alvo está ali. Então, é ali que você deve, né, depois de analisar todos os elementos, colocar o seu restaurante, por exemplo. Então, a gente tem que avaliar qual público a gente quer para o nosso empreendimento, né? A gente também tem que trabalhar essa questão da logística e distribuição. A praça também trabalha com essa questão de logística e distribuição. Até, por exemplo, hoje, né, temos a maior parte das pessoas comprando online. Então, onde os meus armazéns, né, vão ficar, né? Eu tenho que ter, vou deixar só um. Onde é o meu público tá? No Sudeste, no Sul, meu, né? É o espaço, né, onde eu guardo meu estoque. Ele tem que ficar onde? Ficar mais perto de qual região do país, onde eu vendo mais. Então, a gente avaliar os preços da logística e da distribuição para se colocar também essa questão, né, da nossa praça. Também ela interfere, né, na segmentação do público, como eu falei, que tipo de público-alvo você quer. Então, é o local onde você vai inserir o teu empreendimento, a tua empresa. E também essa questão da loja física, né? Você vai ter só uma loja física, uma loja online. Quais são os canais de distribuição e de armazenamento da sua empresa? Hoje, né, com essa questão de não poder sair de casa, de ficar em casa, a maioria das empresas encontraram alguns entraves, né? Principalmente aquelas que não tinham lojas online, que só trabalhavam com a questão da loja física, tiveram que mudar radicalmente, principalmente pequenos restaurantes. Você observa que antes eles não tinham, alguns não trabalhavam nem com delivery, né? E agora eles tiveram que se adaptar à nova realidade e se colocar online, né? Peça no iFood, peça no James, peça no Rappi, peça nos aplicativos e a gente leva na sua casa. E antes era só loja física, venha nos visitar na rua tal. Então, com essas estratégias, né, a gente trabalha ela, algumas são há muito tempo reconhecidas, e quando a gente vê com alguma questão muito fora da nossa realidade, a gente tem que mudar radicalmente. E a gente percebe isso hoje. Muitos restaurantes nem fazem delivery, mas outros, percebendo a necessidade de continuar funcionando, preferiram aderir nessa questão de ser online também, não só se ter uma loja física, né? Agora, o outro P do marketing é o produto. E o que que esse produto, né? É o que você oferta ao seu consumidor, né? O que que você está ofertando ao seu consumidor? É comida chinesa, né? Por exemplo, o celular da última geração, é um iPhone, né? É um Samsung, um Galaxy. O que que você está ofertando para o consumidor? E sempre lembrando, né, quem é o seu consumidor, para você saber o que você vai ofertar. Então, a gente trabalha, quando a gente fala em produto, a gente tem que saber, entender quais são os conjuntos de atributos tangíveis e intangíveis oferecidos dentro desse produto. Quando a gente fala em restaurante, é mais fácil a gente avaliar conjunto de atributos tangíveis e intangíveis, né? No restaurante, quando você, antes, né, da situação atual, a gente tinha a questão
de chegar no restaurante, ser recebido pelo garçom ou pela recepcionista, e o atendimento é uma questão intangível, né, daquele produto, que o produto final seria no restaurante a comida. Mas antes de você chegar à comida, você tem a entrega, a chegada com a recepcionista, o atendimento do garçom, daí você avalia o ambiente. São todos aspectos intangíveis que impactam, né, na construção da sua imagem, na construção do produto, para você enquanto consumidor. Então, é uma questão, o produto se relaciona diretamente com a demanda, né? A gente, quando a gente quer vender um produto que venda, né? A gente, enquanto empresa, quer vender um produto que venda. Então, você tem que avaliar o que a sua demanda quer, quais são as necessidades desse seu público-alvo, para que o seu produto consiga entrar no mercado, ser competitivo e você consiga vender aquele produto, de maneira, eficaz. Também falando de produto, a gente tem a questão da embalagem, né, do produto, o conteúdo desse produto, cor, forma, tamanho, tudo isso se relacionando às necessidades e os desejos que o nosso consumidor tem frente ao nosso produto. E por último, temos a promoção. E aqui não é a promoção, né, de promover o produto. Além de promoção, não aquela promoção. Aqui se relaciona com a promoção de promover o produto, e não aquela promoção de descontos, por exemplo, né, que a gente tem de vez em quando nas lojas. Essa promoção aqui faz referência principalmente ao como você oferta o produto, ou seja, como você divulga esse produto. Então, aqui você pode colocar promoção barra divulgação, mas como são 4 Ps, né, a gente vai trabalhar com promoção. Então, você vai avaliar como você vai ofertar o seu produto. Você vai colocar ele nas. Quais são as estratégias de divulgação desses produtos? Que canais você vai usar? Ou seja, você vai usar o intervalo da novela? Ou você hoje percebeu que as pessoas não estão mais assistindo novela e preferem estão mais na internet, fazendo, né, assistindo as lives, né, no YouTube? É ali que você vai colocar o seu produto? Ou você vai colocar o seu produto em outdoors? Colocar atrás do ônibus, né? Na janela atrás do ônibus, ou onde você vai divulgar o seu produto. Então, a questão da promoção, e também se relaciona de maneira direta com o público-alvo, né? Que público que você vai querer, porque essa promoção vai chegar no público que você, se você utilizar o Facebook, você vai ter um público, se você utilizar o Instagram, é outro tipo de público, se você utilizar o LinkedIn, outro tipo de público, mesmo que a gente hoje veja, né, que as redes sociais, a gente diga, o conteúdo está ficando muito parecido, né, elas têm, desde a sua origem, elas buscam públicos diferentes, né, então, aqueles que consomem mais determinada rede social, se você utilizar aquela rede social, você vai conseguir angariar mais consumidor. Se você usar outro tipo de consumidor. Se você usar a novela das oito, é outro tipo de consumidor. Então, cada forma que você vai divulgar seu produto é diferente, né? Então, você tem que avaliar de que maneira, né, que você vai fazer com que o seu cliente saiba que você existe, né? Porque as pessoas, para comprar seu produto, eles têm que saber que você existe. Então, a promoção tem esse papel, fazer com que o cliente descubra, né, que você existe. E as promoções têm que ser eficazes e trazer o público que a gente espera, porque não adianta a gente. Se vocês verem muitas. Às vezes, avaliam algumas reclamações na internet. Você avalia aquela reclamação e fala assim: nossa, mas não tem nada a ver. Por quê? Talvez não seja para você, assim, avaliando aquela reclamação e vendo a empresa, o restaurante ou qualquer outra coisa, você vai avaliar: nossa, mas talvez não era o público-alvo
E ele não, e aquele o lugar não estava preparado, o produto não era para aquela pessoa, né? Então a gente também tem que avaliar, tem que o produto, né? A promoção, tem que ser tudo, preço, a praça, o produto, a promoção, essas estratégias, elas têm que estar voltadas para o público-alvo que a gente quer trazer para o nosso empreendimento, né? Independente do que das características dele, a gente tem que trazer esse consumidor que a gente queira que tenha os mesmos valores que a gente enquanto empresa, né? E aqui falando, né, sobre indo um pouco além, a gente tem que pensar no que significa ter uma estratégia de marketing, principalmente nos dias de hoje, né? Que além de a gente estar a maioria das pessoas em casa, né? E sendo bombardeada a todo momento com muitas informações, informações de todos os lados, né? Não só da mídia, informações da mídia, mas também informações de produtos, informações de serviços. Então, o que que, né, significa ter essa estratégia de marketing? Ter uma estratégia de marketing é planejar, né? Ou seja, é pensar bem antes de tomar qualquer medida prática, né, na construção da estratégia que você quer desenvolver para a sua empresa. Então, a gente precisa, enquanto gestor de marketing, por exemplo, definir os objetivos claros da nossa organização ou do nosso plano de marketing, por exemplo. O que que a gente quer, né, vender, o que que a gente quer mostrar para o nosso público, né? Se comunicar de forma constante é uma questão que a gente deve ter em mente, mas também não se comunicar de forma constante, mas não de forma irritante, né? Tem empresas que elas não param de te bombardear com informações, que até algum momento você fica até, nossa, chega, né? De tanta informação que ela te mandou. Você precisa também ter noção do quanto de marketing, né, você deve fazer para aquele consumidor, porque se o consumidor se irrita, né, com a mídia, com tanto de promoção que você manda para ele, ele não vai comprar de você, né? Ele vai para outro lugar que ele vai entrar para não ficar recebendo e-mails. A gente deve seguir boas práticas de marketing, de estratégias, e essa questão de boas práticas é saber fazer, né? Marketing, e a gente, no fim, a gente tem que analisar os resultados dessas nossas estratégias. Qual estratégia deu certo, qual estratégia não deu certo, né? O que que a gente pode trabalhar, continuar trabalhando, o que que a gente deve mudar, o que a gente precisa mudar. Então, os resultados dessas estratégias de marketing, da implantação dessas estratégias de marketing, são essenciais, tá? Aqui agora eu vou falar um pouco para vocês de alguns exemplos que nos últimos tempos, né, principalmente nessa questão de pandemia, aconteceu. Acho que o professor Bruno vai passar para vocês alguns slides que eu fiz com esses exemplos, mas eu vou falar mais assim para vocês. Aqui é uma questão do pensar antes de falar. Né, eu quero que vocês reflitam, avaliem também, se quiserem trazer exemplos no chat de situações que vocês lembrem não só, né, nesse momento de pandemia, mas também em outros momentos, no, na questão do pensar antes de falar, ou melhor, de postar. A questão mais recente, né, que aconteceu e que acredito que não seja uma estratégia de marketing da empresa, mas vai ter impacto de maneira direta no marketing, foi a questão, né, da entrevista do dono do Madeiro, dizendo, né, isso, das declarações dele de que as empresas deviam funcionar, não, não querendo, não indo para o lado de se as empresas devem ficar abertas ou não, fechar ou não, mas sim com as declarações, né, polêmicas que ele deu de perda de vidas,
etc. e tal. Minimizando, né, a questão da pandemia. O que gerou, né, principalmente nas redes sociais, é um boicote à empresa, né? Você via no Facebook, no Instagram, no LinkedIn, em qualquer lugar, você via comentários, postagens e repostagens a respeito da declaração do dono do Madeiro. O que hoje, né, depois de um tempo que as empresas estão voltando a trabalhar, no semana passada ele deu uma entrevista dizendo que houve uma queda nas vendas. Claro, não podemos dizer que essa queda nas vendas ocorreu devido às avaliações polêmicas, às falas polêmicas que ele teve anteriormente, mas a gente pode avaliar que se as pessoas falaram, ah, vamos boicotar o Madeiro, vamos boicotar o Madeiro, talvez isso tenha um reflexo hoje na queda das vendas durante, né, a pandemia. Claro, as pessoas não estão comprando, mas o Madeiro também tem delivery, né? Você pode comprar. Então, a gente tem que pensar muito bem antes de falar, né? A gente, enquanto empresário, porque depois é difícil a gente retomar como eu posso dizer, a imagem da nossa empresa, né? A imagem da nossa organização. Quem conhece o dono do Madeiro tem uma opinião. As pessoas, tanta informação que as pessoas têm, elas vão tomar um partido e vão avaliar essa questão de fazer ou não o boicote, né? Outra questão, essa daí é uma questão também de postagem, né? A questão, e não de marca como Madeiro, mas hoje em dia, né, a gente tem os influencers nas redes sociais, esses influencers influenciam, né, o que a gente consome, e as marcas utilizam esses influencers para que o consumidor compre diversos os produtos e serviços que aquele influencer está postando nas redes sociais. Então, nesses últimos tempos, a gente teve a questão da Gabriela Pugliese, né, que fez uma festa na durante, né, a quarentena, onde as pessoas estão evitando, né, se reunir, onde se pede para se evitar, né, reunião de pessoas, elas faz uma festa, né, durante a quarentena e posta no Facebook, no Instagram dela pessoal, onde, quer dizer, que é pessoal, mas ela faz publicações para diversas marcas, e onde as pessoas percebem que aquela situação que não compactuou, né, com essa situação. E porque não é para se fazer aglomerações, e ela vai lá e faz uma festa. E essa festa ocasionou uma perda, né, um prejuízo para a Gabriela Pugliese de 3 milhões de reais. Ou seja, a maioria das marcas, né, que a Pugliese empresta seu nome, quebrou o contrato com ela depois dessa festa. E tanto, a repercussão foi tanta que ela até fechou o Instagram, né? Não sei agora se ela voltou, mas eu acho que ainda não. Fechou o Instagram para que, de tanta reclamação, né? De tanto comentário negativo que ela recebeu, de tanta queda, né? Porque ela perdeu muitos seguidores em muito pouco tempo, para não queimar a imagem dela, né? Ela preferiu sair do Instagram para provavelmente retornar depois. Mas a gente tem que pensar, né? Ela, como uma pessoa pública que defende várias marcas, né? Não é que defenda, mas que dá o rosto para diversas marcas, ela tem que dar o exemplo, né? É isso que o consumidor quer. Quer ter pessoas em quem se inspirar. E falar, nossa, aquela pessoa doou, por exemplo, ou aquela pessoa não está fazendo festa ou aquela pessoa está ajudando, né, no combate à doença nesse momento. Então, as pessoas querem ações positivas frente ao que a gente está vivenciando, e não uma ação que vai tudo contra, né, que vai contra o que a gente escuta nos jornais e que os governadores estão falando, né?
que a OMS, até mesmo a Organização Mundial da Saúde, pede para você não fazer aglomerações. Então, a gente tem que avaliar essas questões. A gente, como empresa, ela, no caso, é uma empresa, porque o nome dela se vincula a várias marcas. Então, a gente tem que tomar cuidado, né? Para mostrar casos, ser positivo frente a essa a situação que o nosso consumidor vive, né? A gente, como as pessoas, né, esses, os influencers, eles têm seus consumidores, né? Os consumidores do seu conteúdo, do marketing de conteúdo que eles fazem. Então, eles, o Madeiro tem os seus consumidores, aqueles que eram fiéis ao Madeiro, que em algum momento, que nunca contactuaram com o que ele falou, e hoje mudaram a sua opinião. Então, é claro, né, depois que tudo isso passar, talvez eles farão novas estratégias de marketing para, né, fazer com que o público volte, mas aqueles que são ferrenhos, né, e que são muito contra essas atitudes, não vão voltar, né, eles vão ficar sempre lembrando, né, daquela situação, e vai falar: não, acho melhor não, não vou mais consumir esse conteúdo, não vou consumir mais do Madeiro ou de qualquer outra empresa, né, que faça, que nem, né, a questão da Vale, né, das represas, eu não vou mais consumir produtos, ou a questão dos testes, dos testes de animais, de produtos que, cosméticos que fazem testes em animais, eu não vou consumir produtos que ferem meus valores. Então, essa é a questão do marketing 4.0, né, que a gente já estava falando anteriormente. Então, o consumidor quer que a gente, que as empresas se relacionem com os valores que eles têm. Então, não adianta falar: ah, eu sou uma empresa sustentável, responsável socialmente, e o dono da empresa chega lá e dar declarações polêmicas. Ou você falar, ter um público-alvo de milhões de seguidores, onde você sempre falava em questões de saúde, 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 e fazer uma festa que vai contra todas essas questões de saúde que a gente vem debatendo, né, hoje em dia. Então, a gente tem que avaliar o que a gente vai fazer, né? Porque, claro, né, essas empresas têm os gestores de marketing por trás delas, mas em alguns momentos o gestor de marketing não sabe o que fazer, né, com essas situações. Então, dá menos trabalho possível, né, para que o gestor de marketing não, às vezes eles não fazem milagres, né? Então, a gente tem que sempre avaliar essas questões. Então, é por que que, né, os exemplos anteriores foram tão mal vistos? Segundo uma pesquisa, né, realizada, acho que foi postada essa semana, sobre o que os consumidores esperam com relação ao posicionamento das marcas no Brasil. Os consumidores hoje em dia, eles esperam que as marcas, os influencers, as empresas sirvam de exemplo e guiem a mudança, né, em tempos de pandemia ou qualquer outra questão. Porque essa questão do valor, né, ela quer essa gerar valor. Eu comprei da de determinada marca porque ela é um exemplo de empresa que entrega certas questões, certos valores que tem a ver com o que eu penso, né? Outra questão também é que elas sejam práticas realistas e ajudem os consumidores no dia a dia, né? Então, a gente, enquanto gestor de marketing, tem que lembrar que o consumidor quer que as empresas sejam mais práticas e realistas, realistas, principalmente que ajudem a gente, né, a gente, enquanto consumidor, no dia a dia. A gente tem algum problema, a gente manda mensagem, o problema seja resolvido, né? Ou que a gente tenha o conteúdo que você. Ah, eu me propus a fazer o marketing de conteúdo. Então, o conteúdo que eu estou me propondo a fazer ajuda, né, ao meu consumidor no cotidiano dele. Então, isso também é um posicionamento que os consumidores buscam hoje em dia, né? Que ataquem a crise
e que demonstrem que ela pode ser derrotada, mostrar que a crise ela é passageira e que ela pode ser derrotada, dependendo das estratégias que as empresas usam, né? E que usem seu conteúdo para explicar e informar o que está acontecendo no mundo hoje, né? Não só ficar apresentando seus produtos e serviços, mas também o que que meu produto e serviço impacta, por exemplo, na pandemia, ajuda você, o que que entrega online, o que que minha empresa está fazendo, né, para melhorar a situação que a gente vive hoje, por exemplo. Que reduzam a ansiedade, né, entendo as necessidades dos consumidores, principalmente essas empresas que se propuseram a trabalhar online, né, acho que a maioria das pessoas passa pela ansiedade de querer, de comprar um produto e querer ele rápido, né? Então, quando a gente vai na loja, a gente pega ele, o produto a gente compra e já leva para casa. Agora, você compra online, às vezes demora, a empresa diz, ah, vai demorar 3 dias. Daí ele, no lugar de te entregar em 3 dias, te entrega em 6. E durante 3 dias você fica naquela ansiedade, né? Ah, meu Deus, será que vai chegar? Será que não vai chegar? E às vezes até uma necessidade do consumidor. Ele comprou aquele produto porque ele estava precisando daquele produto naquele momento. Então, você prometeu em 3 dias, ele comprou no teu e-commerce porque você prometeu em 3 dias e você entrega em 6. Então, para que diminua, né, essa questão de ansiedade e também entender que o consumidor, quando ele compra, ele está precisando do produto. Então, a gente também tem que avaliar essa questão. E que a gente, enquanto empresa, seja otimista e pense de formas não convencionais, né? Ou seja, que a gente consiga ver o lado bom, consiga ver uma luz, né, mais para frente e consiga passar isso ao consumidor, né? Ah, a empresa vai fazer isso, e nós vamos melhorar nisso. Não ser trágico, né, nesses momentos. E ter ideias não convencionais, né, inovadoras, que o consumidor fale, nossa, eles tiveram uma ideia tão interessante que, né, que ajuda muito não só a gente como consumidor, mas também as outras pessoas. Aqui eu falo para vocês, vou falar para vocês de umas estratégias de marketing que deram certo. Principalmente as estratégias de marketing que deram certo hoje em dia, elas falam muito nessa questão da migração do offline para o online, né? Então, temos um exemplo da Casas Bahia, que você tá no, que eles dizem, né? Chama no WhatsApp, ou tá no, tem um aplicativo, tem um site, tem um WhatsApp para você comprar o produto ou serviço. Tem mercados também já trabalhando com essa questão do e-commerce. A questão dos restaurantes, que eu já falei para vocês, de que é de começar a aderir ao delivery, né, para driblar a crise da pandemia. Então, os restaurantes foram os mais atingidos no primeiro momento, e depois de se avaliar as estratégias que eles poderiam fazer, né, não só de marketing, mas também estratégias de vendas mesmo, de negócio, né? Passaram a aderir ao delivery. Tem restaurantes que nunca pensaram, né? Se você procurar na internet, tem empreendedores que dizem, nunca pensei em aderir ao delivery, né? Enquanto restaurante. Meu restaurante era pequeno, era de bairro, e eu nunca pensei que eu teria que aderir ao delivery para me manter. Então, é uma questão também que foi uma estratégia de marketing utilizada por muitos restaurantes, né, para se driblar essa crise. E a gente também tem algumas questões das quais são as marcas mais lembradas durante a pandemia, né? Uma pesquisa realizou quais são as marcas que a gente lê, que os consumidores mais lembram durante a pandemia. E as três principais marcas são o Itaú, a Ambev e a Magalu. E isso a partir das estratégias de marketing que eles trabalharam, né? Trazendo as questões da pandemia, ajudando as pessoas a entenderem, a Magalu trazendo pequenos empreendedores para dentro do marketplace deles, a Ambev doando álcool em gel.
e, né, fazendo na fábrica deles a produção de álcool em gel, e o Itaú trazendo essa questão financeira, né? Acho que no Itaú, quem é cliente Itaú sempre recebe e-mail, tem que ir tendo live para você falar de pessoas especialistas em finanças, para te explicar o que você deve fazer nesses momentos de crise, como trabalhar, o que ganhar no dinheiro, como ganhar dinheiro no home office. Então, são questões que a gente vai trabalhar, que são empresas que estão trabalhando essa questão. Então, a gente tem que lembrar, né, que algumas estratégias que a gente pode se pautar hoje em dia na questão do marketing é a criação de canais de mídia que ofereçam oportunidades de envolvimento inovador. E o principal exemplo disso são os shows, né, as lives, que os cantores, né, estão fazendo nos últimos tempos, né, desde o Jorge Mateus, Sandy Júnior, Gustavo Lima, vários outros cantores que vêm fazendo lives, Roberto Carlos, que vem fazendo lives para entretenimento do público. E também, claro, né, a gente tem que lembrar que eles devem ser lembrados e eles são figuras públicas que precisam, né, precisam continuar na mídia. Então, eles a partir dessas lives, eles continuam na mente do consumidor, que, né, a gente, quanto fã, é consumidor desses cantores, dessas pessoas, e estimula, né, a compra online de determinados produtos, porque cada live é patrocinada por uma marca, né, do Jorge Mateus era da Brahma, Sandy Júnior da Casas Bahia, do Gustavo Lima também era uma marca de cerveja. Cada cantor ou cada live tem seu patrocínio, que além de angariar doações, também, né, se mostram, né, nesses momentos com os cantores. Também tem a Nike, através da produção de conteúdo, através do aplicativo Play for the World, onde os atletas mostram como manter, né, a boa forma durante a pandemia. Então, você cria esses canais, esses aplicativos, para que as pessoas consigam, né, lembrem de você, de você enquanto marca. As empresas, elas devem, nesse momento de pandemia, apresentar mensagens simples, né, que abordem tanto o nosso contexto atual quanto a responsabilidade social. Então, marcas que mostrem a importância do distanciamento social e do comprometimento, né? E mostrando que eles estão comprometidos com a saúde dos colaboradores e consumidores. Então, mas sempre trazendo mensagens de formas mais simples e que o consumidor entenda. E hoje em dia, né, as questões das mensagens centradas no ser humano. Então, concentrar na criação de mensagens que foque, né, na importância do consumidor para a marca. Né? Então, ou seja, você enquanto consumidor, para mim, é muito importante. Então, se preocupar com o bem-estar do seu consumidor, com os desejos e necessidades que ele tem, é super importante. Né? Agora, acho que vamos abrir para as perguntas. Espero que vocês tenham entendido um pouco, né, das estratégias de marketing e ajudado, né, vocês a clarear um pouco o que a gente, enquanto gestor de marketing, que for trabalhar com marketing, ou aqueles que têm interesse em trabalhar com marketing, o que a gente deve fazer para que as nossas empresas ganhem mais destaque no mercado, né? Ou seja, hoje a gente, por tudo assim, um resumo, né, quando a gente fala em estratégias de marketing, é trabalhar com o consumidor. O consumidor, ele deve ser o centro, né, das nossas estratégias. O que ele quer, o que ele precisa, o que ele quer da nossa empresa, o que ele quer dentro da sociedade. Então, a gente tem que trabalhar, essa questão sempre. Então, eu agradeço, né, a participação. Se tiverem perguntas, espero poder responder.
Eu que agradeço, espero que ajude bastante vocês aí no desenvolvimento do marketing. E sempre, né, busquem sites. Quando a gente fala de marketing, sempre tem o portal, tem alguns sites que eu sempre indico, né? Tem o Rock Content, que sempre tem vários conteúdos, tá? Para aqueles que trabalham com marketing, querem entender marketing, é super importante. E também tem o portal do marketing, que sempre vocês podem avaliar, né, as estratégias que outras empresas estão fazendo. Eu agradeço, né, o convite, espero ajudar vocês. Se vocês quiserem meu contato, o professor Bruno tem. E sempre que vocês, qualquer dúvida, estamos sempre aí pesquisando marketing e comportamento do consumidor. Muito obrigada.